voz dessa canção. Eu estou no bar chorando, deixa eu ser seu namorado. Quero ficar nos seus braços pra mim, seu abraço e seu beijo pra mim. Sabadão, me ajudem, vamos! Nosso romance eu quero mais. Ela é uma princesa da vida. Show de bola, amo muito minha mãe. E ela merece, depois de tudo que passou, depois de ter passado por esse acidente, todo esse tempo na UTI, é uma lutadora, uma vencedora. Pois é, ela fez um bolo amarelo, azul, cor de rosa. Mostra aí, mostra os bolos. Eu vou te contar um segredo, sabe por que ela fez uns bolos tão grandes assim? Pra quê? Porque eu sempre levo o bolo escondido embora. Aí ela disse, eu vou levar um bolo grande que tu não consiga carregar. Mãe é mãe, filho é mãe. Valeu! Quem não bater na palma da mão é 5 anos sem WhatsApp. Ó, cara de cor não pega, negócio. Olha que pega, hein? Isso, cacete! A gente sabe toda a força que o desejo tem. A gente sabe que não pode, mas tá indo além. Será que é amor? Marca lá em @IPDS oficial. Eu mando fruto pro alimento porque é bem melhor. De cada curva do seu corpo eu já sei de cor. Será que é amor? Será que eles conhecem? É amor, vai! Ela conhece quem? Canto tudo, elas cantam tudo. Eu tenho medo de me separar. Morro de medo de perder você. Só tô pedindo pra não pressionar. Deixa eu lá o que tiver que ser. Quem é aniversariante aí, Fernandinha? Tia Amélia, a musa do Meia-Noite Acaba. Você é figura marcada aqui, né? Já é a terceira vez que eu falo com você. Sim, sim. Todo sábado eu marco presença aqui. Quem é que lhe traz? O namorado? Não, não, só são amigos. Tô solteira. Tô na pista, tô na pista. Gente, é exigente. Ela quer, mal, nem vou falar, depois eu dou... Me apaixono. Essa foi boa, né? Não, tem que gostar de samba, né? Sim, sim. Ai, que é isso? O que é que você tá achando da movimentação e das pessoas neste sábado? Cara, o Meia-Noite todo sábado surpreende. Eu tô entre amigos, a banda é meu amigo, são meus amigos também. E todo sábado é uma coisa diferente, surpreende cada vez mais. Valeu, Fernando. Obrigado. Eu acho que paguei o preço, porque amor demais. Pergunto pra você, foi tanto feio, tanto faz. E quando eu for embora, o que será que vai fazer? Vai sentir falta de mim, vai sentir falta de mim. Vai sentir uma oração, vai sentir falta do negão aqui. Vai sentir falta de mim. Muita gente bonita, Dona Leila recebe uma homenagem. E coletivos samba empolga a mim, empolga você, empolga todo mundo. Com certeza, eu quero chegar na idade dela com essa disposição, com essa alegria, ainda mais curtindo um bom pagode aqui no Meia-Noite Acaba. Ela se derramou toda de emoção pela música do rapaz que cantou Alcione pra ela. A emoção emocionou todo mundo. Eu fiquei emocionada, foi lindo de ver, né? Alcione é uma ícone e ela também ama, e a gente jovem ama também. Valeu, obrigado. Vamos lá, gente. Vai dar trabalho pra pagar e comer. Já vai dar eu de você. Não se planandar. Mas agora vai amendoim. Mas eu tô a fim de capuchar. É que só você me beija assim. Não vou pescar meu cachorro. Cheiro cadeado no portão. Bota que ele tem um pra gelar. Deixa cheirosinho com a sua. Com licença pra climatizar. É muito chantão, mas tudo de novo. As equipes de obras da Prefeitura estão no bairro Cachoeirinha, trabalhando na recuperação de via. Por aqui, o asfalto antigo foi retirado para a aplicação do novo. As principais ruas do bairro estão recebendo o concreto asfáltico, que além da durabilidade, vai melhorar a vida de quem passa por aqui. Eu posso ir e vir e não cair mais nos buracos. Está muito bom o trabalho, está ficando muito bonita a cidade. Prefeitura nas ruas, onde tem trabalho, tem resultado. Prefeitura de Manaus. O Governo do Amazonas informa as suas realizações. Na saúde, o Centro de Mídias de Educação repassou orientações de combate ao vírus H1N1 para professores, alunos e pais nos 61 municípios do interior. A SEMA doou mais de 2.000 latas de leite para instituições de caridade. O governo inaugurou a primeira sala de acolhimento e boas práticas para gestantes do estado e lançou a campanha de vacinação Amazonas sem febre aftosa. Na economia, a Agência de Fomento liberou mais de 4 milhões de reais do Programa de Microcrédito. O governo inaugurou o Complexo de Produção Rural de Maués e anunciou investimentos de quase 800 milhões de reais na retomada de obras de infraestrutura em 2019, com previsão de 117 obras em 55 municípios do interior e na capital. A capacitação de policiais militares para melhor atendimento a mulheres vítimas de violência doméstica foi destaque na segurança pública. Educação, cultura e cidadania tiveram ações como orientações de combate ao H1N1 nas escolas da capital. Aulas de violão para idosos e de cavaquinho para deficientes visuais no Liceu de Artes e Ofícios Cláudio Santoro foram as novidades da inclusão social. E a Secretaria de Estado dos Direitos da Pessoa com Deficiência inaugurou sua nova sede. Governo do Amazonas.